Bem pela direita no seu ataque, o Internacional levando o Cláudio, driblou o Romeu, ajeitou, virou, pôs da esquerda para Falcão, deitou a bola, sofreu falta de Zé Maria, marcou o juiz, era uma jogada ouriçada do time do Internacional, com a bola chegando. Vai autorizar o árbitro, é falta perigosa, caminha Valdomiro, detonou, bateu na barreira, subiu, aperta Dario, cabeceou, é gol! Gol! Do Internacional! Dario de Cuca Legal, uma tempestade de bandeiras, saltando gol do peito de aço do Dadá Maravilha. Dario Apolo 9, Dario 9, a camisa do indivíduo competente, o Dario, em peixe na rede do Corinthians. Choveu na horta do Internacional. Agora, Inter 1, Corinthians 0. Detalhe, Denis. O detalhe é que na cobrança de falta de Valdomiro, a bola bateu na barreira, entrando Dario de cabeça para mandar no canto direito por baixo, sem chance de defesa para Tobias, abrindo a marcha para o bicampeonato do Inter.